Era uma vez um pinheiro pequenino. Tinha acabado de nascer. E olhava ao seu redor e via os outros pinheiros enormes, grandes, frondosos. E ele também queria ser grande, frondoso e belo. E o pinheirinho começou a crescer, a crescer, a crescer, a crescer, quando já tinha uma certa altura, mas não era tão grande como os outros. Olhava ao seu redor, olhava para as suas folhas e não gostava. Não gostava nada daquelas folhas, pois picavam. Quem é que ia gostar de um pinheiro com folhas que picassem? Ele queria sim, era ser um pinheiro com folhas macias, verdinhas. E nessa noite, o pinheiro, quando se deixou dormir, começou a sonhar. Sonhou que estava coberto, os seus galhos completamente cobertos, de folhas tenrinhas, verdinhas e macias. E era o mais bonito de todos os pinheiros. Mas este pinheiro não sabia que perto dele, a montanha, realizava os desejos que as pessoas tinham. E no outro dia, quando o pinheiro acordou, esticou os seus galhos e quando olhou, viu que já não era aquele pinheiro com as suas agulhas, como os outros pinheiros. Agora era assim. Era assim um pinheiro com umas folhas tenrinhas, verdinhas, macias. E estava todo contente. E começou a chamar os outros amigos pinheiros e disse: olhem, olhem para mim. Estou tão bonito. Sou o mais bonito de todos os pinheiros que aqui está. Para que serve isso? Porque tu queres ser diferente? Perguntavam os outros pinheiros. Ora, para ser o mais bonito de todos. Mas aquela festa durou pouco tempo. Porque passado um tempinho, um pastor por ali andava com as suas ovelhas e quando viram aquele pinheiro, ainda baixinho, com umas folhas tenrinhas, verdinhas, macias, foi um regalo para as ovelhas. Começaram a comer, a puxá-lo e ele, por favor, deixem-me. Mas foi em vão, porque as ovelhas acabaram por devorar todas as suas folhas. E o pinheiro ficou tão envergonhado. Estava completamente despido. Nem as antigas agulhas ele tinha. Então encolheu-se e começou a chorar. E adormeceu. E nessa noite, aquele pinheiro começou a ter outras ideias nos sonhos. De que me valeu ter aquelas folhas verdinhas e macias. Bom seria se eu tivesse umas folhas de ouro, brilhantes. Aí sim, ia ser a inveja dos meus amigos. Ia ser o pinheiro mais bonito. Todos me iam invejar. E mais uma vez a montanha realizou o sonho deste pinheirinho. No dia seguinte, mal o dia rompeu, o pinheiro esticou os seus galhos, os seus ramos e o sol bateu e o pinheiro brilhava. Até ofuscava os olhos dos outros pinheiros. Que luz é esta? Perguntavam eles. Olhem, olhem, olhem para mim, dizia o pinheiro. Sou o pinheiro mais bonito. Sou tão brilhante e valioso. Sou mais bonito do que vocês todos. Oh, de que te vale isso? Porque é que queres ser diferente se tu eres tão bonito? Para ser o mais bonito de vocês todos. Mas a festa novamente durou pouco tempo. Pois os ladrões que tinham assaltado uma aldeia perto do pinhalo foram-se a coitar lá e começaram a dividir o saco. Quando de repente olharam para aquele pinheiro pequenino que brilhava ao sol. Ei, rapaziada, olha para aquele pinheiro, coisa nunca vista. Ele tem umas folhas diferentes, são de ouro. E não fizeram mais nada. Começaram a puxar as suas agulhas de ouro. E o pinheiro? O pinheiro começou a pedir e a implorar. Por favor, deixa-me com as minhas folhinhas de ouro e brilhantes. Sou o pinheiro mais bonito. Mas foi em vão. Porque agora era tarde. E o pinheiro estava completamente despido. Envergonhado, tapou-se com os seus galhos e ramos. Chorou e adormeceu. E nessa noite, as ideias povoavam-lhe os sonhos. E ele sonhou novamente. Mas desta vez tinha que ser um pinheiro diferente. Completamente diferente. Um pinheiro de cristal. Onde as suas folhas fossem tão bonitas, tão deslumbrantes, que fizesse inveja a todos. E no outro dia, quando o pinheiro acordou,
E ele brilhava ao sol. As suas folhas eram todas de cristal. Mas, ao olhar para os seus amigos, disse: amigos, amigos, olhem para as minhas folhas. São transparentes, são valiosas, são tão bonitas. E nisto, mal ele acabou de falar, caiu uma chuvada tão grande, de granizo ainda por cima. As pedras de gelo começaram a... E partiram todas as folhas do pinheiro. As folhas ficaram depositadas no chão, todas quebradas. E novamente o pinheiro estava despido, completamente despido. Envergonhado novamente, abraçou-se com os seus galhos e com os seus ramos e chorou, adormeceu. E finalmente, este pinheiro caiu nele e pensou: melhor, melhor, era ser aquele pinheiro normal, com as agulhas, um pinheiro lindo. E assim foi. Pela última vez, a montanha realizou o sonho deste pinheiro. E no outro dia, quando ele despertou, agora sim, agora sou eu, um pinheiro, com as suas agulhas. E bendito e louvado, este conto está contado.